1.8R, hein? Esse é top. Que cuí, hein, louco? E aqui o Voyager, quadradão. Olha isso. Beleza, vi? De boa? Picape Corsa, ó. Isso tá em extinção, vi. Esporte ainda. É aqui. A rodinha no fumo. Chama. E aí, vi? Beleza? Olha o Santana, galera. Olha como tá liso esse Santana. Caraca. Liso, liso, liso. Olha isso. Rapaz, você comprou ontem? Nossa, esse tá liso, hein? Parabéns, hein? Olha. Liso, liso, liso. Santanão 2000 aí na quebrada, esquece. E aqui? Vindo aí, ó. Ó. Será que vai vir? Se liga, galera. Vai dar uma estacionada. Vem, Vi, beleza? Ó, chama, filho. Isso aqui. Isso não se vê todo dia montado, ó. Nossa, aí zero rolê, hein? Beleza, mano? De boa? Olha o barro surpreso. É aqui, a jetona. Essa tá no plume, hein? Ó, no padrão, no padrão. Beleza, Vi? De boa? Tranquilo? Aqui também, paga o rolê, galera. Se liga, galera. Ó. Top, top, top. E aí, mano, beleza? Corsinha Max também, difícil de ver, hein? Som? Será que tem som, galera? E aqui, o Voyager, ó, no padrão, filho. Beleza? E ó, Kaique do G5, é só seguir lá, ó. Chama, olha isso. Tá no padrão, no padrão, no padrão. E aqui, o Santanão, arrastando tudo. Ó, rapaz, isso na quebrada. Olha isso. Caraca. Chama, filho. Então, Chica, arrumou, vagabundagem. Isso aí, isso não se... Ai, rapaz. Aí você mitou, hein? Caraca, baixou a creta, velho. Diferenciada. Diferenciada demais, mano. Parabéns, velho. Ó, nossa, galera. Eita, do jeito que vocês gostam, hein? No padrão, filho. Duas coisas, como a fixa sofre e como a... Zoião é sucesso, hein? Ó. Esqueça, filho. Jogou a roda da Rimai. E aí, mano? Beleza? Chama. E aqui? O Astra. Olha essas rodas. Louca. Chama, filho. Se liga, Honda, galera. Aí, família, não aguentei. Chama. Aí é top, hein? Salve, mano. Beleza?
disso aí, hein? Ó. Nas taludas. Tá louco, hein? Assim, ó, pra os dois aí, ó. Beleza, tudo bem? Vai nesse. Ixi, meus garotos. É, tá ligado, né? Evento tá top, hein? Rapaz, até já cansado. Gordo, se liga nisso aqui, galera. Olha isso, velho. Isso paga o rolê demais, mano. Beleza, mano? Parabéns, hein? Bom evento pra vocês. Olha isso. Eita, lasca. Eita, desgraça. Honda não decepciona, filho. Nunca me acostumo com isso, velho. Você tá maluco? Deixa o like, comenta e compartilha aqui. Você tá doido, velho? Estourou meu tímpano. Rapaz, nossa senhora. Nossa, ainda tem a sonzeira ainda. Esqueça, filho. Aí você evitou, hein, filho? Nossa, malandro. Olha isso, galera. Aí imitou demais, hein. E aqui? Galera, nossa, aí tá padrão, hein, fi. Caraca. Oh. Igualzinho o meu, né? Igualzinho. E os caras tá aí, ó. Passar a bola pra você? Todo mundo. Ixi, que isso? Não vou cortar, não, hein? Alisando, alisando. Eu não vou cortar, não, hein? Isso é pula de shopping? Isso é pula, hein? Bonézinho da Marília Mendonça, você falou. É, Marília. Nessa cena, galera. Ó. Aí, ó. Pode escolher, ó. Golf prata ou golfão preto. É só escolher, ó. Olha isso. Essas rodas aqui. Você tá doido. Casa demais. Beleza, Vi? Tudo bem? Golfão 2000 aqui, hein? Foi ostentação, hein? Caraca! O evento tá como? Aqui, ó. Fala aí, que canal aí? Nino tá em casa, oficial. Nino tá em casa, oficial. Caraca, aí é nave, hein? Beleza, mano? É, não, bem é diferenciado, hein? Já chama no meu também, hein? Elias, show, tá com seu plástico. Ó. Agora, caraca, GTI. Isso tá difícil de se ver, hein? Chama no pointer, filho. Aqui não se vê todo dia, galera. Aqui tá mosca branca demais. Ele tá maluco. Nossa. Senhora. Aí zerou o rolê, hein, filho? Caraca. Olha só, mano. Galera, pense no Nivus, no Plumo. Se liga, galera. Ó, chama. Aí rouba o rolê, hein, galera. Ó. Lacrado, lacrado, lacrado. Como é que você vê o cara aqui dentro? Olha. Rapaz, tá arqueada. Arqueadona, ó, chama, filho. Esqueça. Ó. E aqui? Passa a ver aqui. Louca, louca, louca. E aí, Vi? Beleza? E aí, Jetta? Ai, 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 ai. Olha isso, galera. É o Jetta. Chama! Aí é 5 cilindros, né, fi? Ó. É. É a boletinha. Ó. Nossa, olha essa boleta, galera. Chique, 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 mano. Ó, ó. Acabei de abrir a live, hein? Ai, cara. Love, love, love.
rouba a cena, hein? Eita, aí não tem pra ninguém, não. E aqui? Bola. Bora, bora. Bora, bora. Chama, tá no chão esse, hein? No prumo. E o golfo? Nossa, só as naves. Aí, ó, parceiro, ele mandou o seu pix, ó. Joga gol. Tá errado. Não tá, pô. Tá certo, fala que tá certo. 362, 315, 328, 21, tá certo. Você acha que eu não...